Isso aqui é o cantor, menino. Olha o tamanho desse franguinho aí. 4 meses o sacana. Aqui, meu gato. Aqui, meu filho. É, menino. Que é a irmã dele aí, ó. Será que vai dar bom esse franguinho? Aqui, meu gato. Aqui, meu frango. É um jeitoso, tudo armado, menino.